assim, ó. Olha a força da água ali, ó. É, isso aqui vai estourar, ela vai estourar. É, olha. Foi lá embaixo? É, lá. Ah, não vou lá não. Vamos descer lá? Olha lá, ó. É escuro? Ô, Jean. Olha. Tá bem, hein? Põe um dedinho na água lá. Vamos. Ah, devagarzinho a gente desce. Depois ela vê a gente. Vai encontrar ela se quiser. Tá, pela mulher. A água tá limpinha, tá coisa aqui, ó. Ai, mano. Não vou tirar. Vamos filmar ali, ó. Bem ali perto. Cuidado pra não cair hoje. Cuidado, é. Não, mas eu tenho que segurar. Tio, aqui. Tem mais ali, ó. Então vou esperar a ela tá chegando ali, ó. Esperando o bando. Já tá chegando. Vem aqui, mãe. Vem aqui.